Hey, Jack, Tommy, come here. Então, galera, eu vou falar sobre alguns rumores que são verdade, sim, que vai acontecer na minha cidade aqui na Flórida. O clima da Flórida é dividido entre dois climas, subtropical e tropical. De maio a outubro, que são os meses mais quentes do ano, é os meses que mais tem risco de tempestades tropicais e furacões. Então, ontem eles anunciaram aqui, em vários jornais, até mesmo no Facebook, que vai ter um furacão chamado Matthew, em português, Mateus. Então, eles avisaram na escola, esse resto de semana eu não vou ter aula, porque eles têm medo de que aconteça alguma coisa, que a gente tá na escola e vai ter que evacuar e etc, etc. Então, aí eu cheguei em casa pra confirmar mesmo, minha família toda já tava sabendo, e a gente saiu na hora para comprar as coisas, porque aqui, por qualquer tempestade ou chuva forte, eles já ficam desesperados para poder ir no Walmart e comprar o que puder de alimentos possíveis. Aqui, o que eles mais compram quando tem essas coisas, tipo furacão ou tempestade, é enlatados e água. Tipo, eles compram muita, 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 muita água. E eu vou mostrar para vocês como é que as pessoas reagem nos supermercados quando tem esse tipo de coisa. A gente parou aqui no posto. Com essa correria toda, a gente esqueceu de colocar gás no botijão pra esquentar as coisas, fritar e entre outras coisas. Como aqui a gente só usa fogão elétrico, a gente teve que sair pra comprar o fogão a gás. Então a gente tá aqui no posto de gasolina para encher o gás. Isso aqui é o que dá quando você tem pressa de pegar as coisas. Gente, e essa é a prateleira de pão no Walmart. Não tem nada, só tem tortilha. Wrap, como chama disso? Tipo crepe, ó. Só tem isso. Não vi mais nada. Socorro! Já tá fechada pro furacão. Ó, é assim que funciona, tá vendo? Ó, é uma casa perto da nossa. Ó lá, todas as janelas da casa. E a porta. A porta não, mas as janelas, ó. Todas as janelas da casa já estão com. E as portas com aqueles pauzinhos lá, ó, pra não entrar. Ó lá, deixa eu mostrar a porta. Tá vendo? Todas as janelas da casa já estão lacradas já. Então, se o furacão passar, não vai quebrar os vidros e as portas, a parte de fora da casa é de concreto, então não cai. Ó, essa aqui é a vizinha dela, ó. Acabei de mostrar aquela ali pra vocês e, ó, o cara aqui já colocou também.
O outro ali tá colocando já, ó. Aquela ali também tá colocando já, ó. Ali, ó. Mostra aqueles. Ó. O cara já tá colocando nessa. Já colocou, ó. Aquela ali também já colocou. O pessoal tá se preparando. Ó, essa casa também aqui é na nossa vizinhança. O cara lá, ó. No teto lá, ó. Pra poder colocar. Pois é, agora vocês viram o quanto os americanos são prevenidos quando acontece tempestade, furacão, essas coisas. Eles faziam tudo, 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 de uma hora pra outra, assim, no estralar de dedos eles faziam tudo. E agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente comprou pra esse furacão. Então, galera, olha isso. Compramos 6 pacotes, não, peraí, tem mais. Mais de 6 pacotes de água. Ó, isso aqui, ó, é tudo cooler pra gente encher tudo de água, pra não faltar água quando o furacão chegar. Gente, e olha a geladeira da garagem. Estocada de água. Galera, tá vendo isso aqui, ó? Esse ferro aqui que a gente vai colocar amanhã nas janelas, pra proteger, pra o furacão não arrancar todas as janelas. E também, como eu falei no início do vídeo, a gente comprou esse botijão aqui pra ser tipo um mini fogão, pra gente não ficar sem cozinhar nada. Então o vídeo vai terminando por aqui. Essa é só a primeira parte. Amanhã a gente vai continuar as preparações, que é colocando os ferros, as madeiras nas janelas. Galera, não se preocupem que a cidade tem estrutura para aguentar esse furacão que está vindo por aí. E as casas também. E se você quer saber mais detalhes sobre esse furacão, se inscreva aqui no canal e comente aqui embaixo. E dê o seu like se você gostou desse vídeo. E até a próxima!